Estamos na estrada há quase 3 anos, percorremos mais de 100 mil quilômetros e a gente quer mostrar um pouco para vocês aqui da nossa história, resumindo o que vocês verão nos próximos episódios. Eu sou o Gil. Eu sou a Ana e a gente quer mostrar para vocês um pouquinho da nossa rotina de vida na Andina. Uma van de 5 metros quadrados que nós mesmos construímos. Tudo começou quando eu comprei a van e decidi morar pelo mundo sem endereço fixo. Eu mesmo meti a mão na massa e fiz a parada acontecer. Só que nesse meio tempo eu conheci a Ana e ela meio que se convidou para ir junto e acabou fazendo 3D da van, o projeto, e deu todo o toque final de decoração. A gente se conheceu numa expedição chamada Andina. Quando a gente viu, já estávamos na estrada, percorremos 40 mil quilômetros pela América do Sul e no meio dessa viagem o Gil me pediu em casamento. Nós voltamos para o Brasil, reunimos nossos amigos e familiares e casamos. Depois disso, já pegamos a estrada de novo. Solamente temos uma vida e não há ensaios. A vida é como essa. Solo se nos dá uma oportunidade. Y podemos elegir de qué forma podemos querer vivir la vida. Decía Kipling que solo hay dos clases de personas, las que salen a viajar y las que se quedan en casa a ver pasar la vida debajo de la ventana. Cada uno puede elegir, pero yo creo que solamente merece la pena vivir la vida con aventura, con interrogantes, con incertidumbre, vivirla con entusiasmo, con pasión. Entusiasmo, que es una palabra preciosa que proviene del griego y que significa poseído por la vida. Es que la aventura es el único sitio, el único momento, la única forma en que podemos robar tiempo a la vida. Cuidado com o que você pede, pode ser que aconteça. Primeira vez que eu vi a Ana, eu falei que eu ia casar com essa mulher e cá estamos. Com o objetivo em mente, eu me atirei de cabeça nisso, usei todo o meu charme e fui em busca do meu objetivo. Ana! Oi! O que tu achou do glaciar? Bem louco! É colgante! Convivência, né? O que a gente vai fazer hoje? Você vai conhecer a reserva Willow Hill. Tá. Take 2. O século 12 e o século 17. Essa zona toda que... É isso aí. É, rapaziada, tem louça na pia, a casa tá desordenada, mas... E hoje a gente está no Parque Teolade. A gente vai lá na cascata do Ventisqueiro Covante. Nosso objetivo nunca foi explorar o máximo de lugares, mas sim focar nas experiências. A gente está na Ruta 40, uma parte de hippie que não passa carro nunca. E olha ali, cara, o que a gente encontrou agora. Tadinho, o bichinho vai morrer aí, velho. Vamos tirar ele.
Vou tirar ela aqui, tá? Vou tirar ela aqui, ó. Fica tranquilo. Tá apavorado, velho. Esse alicate é muito ruim, mano. Não vai cortar isso aqui. Essa jornada nos proporcionou muitas amizades e aprendizados, mas é inegável que o nosso pano de fundo era majestoso na maior parte do tempo. A gente passou uma temporada na Europa de 3 meses, percorremos uns 15 países por lá, conhecemos lugares incríveis, mas nosso sangue é latino demais para essa tal de Europa. Os nossos irmãos sul-americanos aqui, além de terem um povo muito mais receptivo, não deixa a desejar em nada em beleza natural do velho continente. Difícil do acampamento. Bem fácil. Desmontar tudo. Compensa. Compensa. Tribafo. Uma vez eu li uma frase que dizia: quem não vive conforme o que acredita, não acredita. Faz bastante sentido. Lógico que as pessoas têm realidades completamente diferentes, mas se você não correr atrás dos seus sonhos nessa vida, quando que vai fazer isso? Vai esperar envelhecer para carregar o peso do arrependimento? A vida é o que está acontecendo enquanto a gente planeja o nosso tão sonhado futuro tranquilo e confortável. Na maioria das vezes, os perrengues fazem grande parte da diversão.
tenso, né, meu? E agora? O que que vai ser? Estamos no meio do nada, com problema no carro, que a gente não sabe o que que é. Tô com medo de desligar, ele não liga mais. Uma hora a gente vai ter que desligar ele, cara. E aí a gente vê se ele vai pegar, se não vai pegar. Seja o que Deus quiser. Gauchito Gil, vamos pegar o Gauchito Gil pra nos acompanhar aí, ó. Que ele é o padroeiro das estradas. É Argentina, mas ele atua no Chile também. Ele é gelada, congela tudo, congela o vidro. Isso aqui tá que nem filme de que o cara sequestra o ônibus e sai dirigindo, tá ligado? O ônibus tá andando em linha reta, mas o cara tá aqui, ó. Quase chegamos no cume. Não deu, tem que voltar e tentar embalar e vir de novo. Cara, vão ser 150 km assim. De sofrimento em cada curva, em cada subida. Aí não dá, né? Então estende o dedão aí e pega uma carona com a gente. Queremos te levar para conhecer os lugares mais incríveis desse mundão e vivenciar momentos memoráveis mesmo sem sair de casa. Espero que vocês desfrutem dessa jornada e se divirtam tanto quanto nós. Afinal de contas, não sabemos para onde vamos a partir daqui, mas eu prometo que não vai ser chato.